Uma menina de 6 anos foi encontrada morta no Jorge Teixeira, zona leste da capital. A polícia investiga o caso, mas os avós são os suspeitos. A vítima foi Kívia Ferreira da Silva, de 6 anos. Ela foi encontrada morta nesta casa, no Jorge Teixeira, na Zona Leste. De acordo com a necrópsia do Instituto Médico Legal, foram constatadas apenas lesões internas no abdômen e no crânio da criança. Agora, a polícia vai investigar se a causa da morte foi por Kívia ter caído e batido a cabeça no dia anterior, versão dada pela tia em depoimento, ou se houve homicídio. A mãe falava pra gente o que acontecia com ela. Inclusive, os outros filhos também são maltratados pela avó. E, inclusive, uma vez ela chegou na escola, a mais nova chegou na escola com o olho roxo. E a velha, a senhora lá, a dona Yolanda, culpou a professora. E a criança disse que não, que foi a avó que tinha batido com uma colher de ferro, né, no olho da moça. Se foi crime ou se foi acidente, eu não sei, só a investigação vai poder dizer, e Deus sabe, eles que estão sendo investigados. Os avós, mãe, tia e vizinhos passaram o dia depondo na Delegacia de Homicídios e Sequestros, que investiga o caso. E as novas alças de retorno do complexo viário Gilberto Mestrinho já foram liberadas. Elas foram construídas para o retorno dos motoristas que trafegam pelas avenidas Cosme Ferreira, no sentido São José Coroado, e André Araújo, no sentido Aleixo Coroado. A ideia é diminuir o fluxo de veículos que passam por ali. Em horários de pico, 12 mil carros circulam por hora no local. A próxima rotatória a receber novas alças de retorno é a da Suframa. E o Detran vai reforçar a fiscalização de trânsito nesse carnaval. Uma campanha realizada para diminuir os acidentes com vítimas. Uma garrafa gigante chama a atenção de quem passa. Dentro dela, um carro que se envolveu em um acidente com vítima. O que isso quer dizer? Que bebida e direção não combinam. No ano passado, 11 pessoas morreram em acidentes de trânsito durante o carnaval, só aqui em Manaus. O objetivo do Detran é diminuir esse número. Por isso, o serviço Disque Pileque será reativado. Ele é gratuito, começou a funcionar hoje e vai até a quarta-feira da próxima semana. O Disque Pileque serve para pessoas que beberem além da conta, mas os trotes preocupam. 10 chamadas que tinham, 8 eram trote. Então nós queremos que as pessoas se conscientizem que esse serviço é um serviço para quem está precisando. São 12 socorristas do SAMU que irão aproveitar os seus dias de folga no SAMU para prestar esse serviço voluntário para a sociedade. Pessoas que ao verem o carro caracterizado chamam e têm medo de ser multado. Outros que tentam fugir caem e se machucam. Então, como a gente trabalha nesse meio, a gente já socorre, já leva para o SPA, em seguida vai deixar ele em casa. E a gente aproveita para fazer uma educação com os familiares. O Detran fez também uma parceria com 4 empresas de radiotáxi. Os taxistas foram orientados a atender os foliões. E olha, a corrida pode ter um desconto de até 20%. Pela lei, é proibido se dar desconto em tarifa pública. Mas eles todos, porque como é uma campanha social, eles estão, sim, se propuseram, sim, a negociar sempre essa corrida de táxi. No bem de quê? De que se preservar vidas. Mas para quem ainda insistir em dirigir embriagado, não vai ter moleza. É que as operações de lei seca serão intensificadas. Nós vamos fazer blitz da lei seca 24 horas. Nós estaremos aí entre Detran e o Batalhão de Polícia de Trânsito da Polícia Militar, 150 pessoas envolvidas nessas ações, até a quarta-feira de cinzas. Quem for pego dirigindo com teor alcoólico maior que 0,34 no sangue, vai ser preso em flagrante, terá o carro apreendido, ficará 1 ano sem habilitação e vai pagar multa de R$ 1.915. O número do Disque Pileque é o 36426708 e funciona 24 horas. A Marinha do Brasil está aumentando a fiscalização de embarcações nesse período de carnaval. A ação está sendo realizada sob o comando do 9º Distrito Naval. As fiscalizações serão intensificadas nas embarcações de transporte de passageiros e cargas, bem como em lanchas e motos aquáticas na orla de Manaus. Quem viaja de barco pelos rios da Amazônia leva junto uma preocupação. Teve uma tempestade que teve que parar o barco, porque senão ele ia afundar, que deu um banzeiro muito forte. Nesta época de carnaval, as viagens aumentam e a Marinha do Brasil intensifica a fiscalização de embarcações, principalmente aqui na Manaus Moderna.
80% a mais de militares devem trabalhar nesse feriadão. Nós estamos dando continuidade, colocando mais lanchas, mais inspetores navais, a fim de nós verificarmos a quantidade de passageiros a bordo das embarcações de passageiros, bem como o seu excesso de carga e outras atividades e outras recomendações que a gente passa aos condutores dessas embarcações. Mas muitos barcos não cumprem as normas estabelecidas pela Capitania dos Portos. A segurança inicia a partir do momento que o passageiro entra no barco. Questões como documentação, coletes, mas principalmente o pior problema é a superlotação de passageiros. Olha só este aqui, que vai para Belém. Quanta gente! Renato ia fazer um serviço no interior do Pará, mas desistiu de seguir viagem. Fica muito difícil a forma que está, muito lotado as embarcações. Mas o próprio comandante da embarcação negou que o barco esteja lotado. Aí não tem muito fluxo de passageiro agora pela época do carnaval, tranquilo aí viagem. A ação da Marinha também é realizada em lanchas e jet skis nas orlas de Manaus. Qualquer denúncia deve ser feita no 0800-280-7200. A chuva de ontem à noite não atrapalhou em nada o ensaio técnico das escolas de samba no Sambódromo de Manaus. E hoje tem mais. O ensaio técnico começou às 8h30 da noite, mas antes disso os foliões já estavam concentrados. Quem estreou na Avenida do Samba foi a atual campeã do carnaval, Mocidade Independente de Aparecida. Por mais que chova, a escola garante que no dia do desfile vai inovar com grandes carros alegóricos e fantasias luxuosas. Estamos aqui debaixo de chuva porque é dia de Iemanjá e não podia ser diferente. Tinha que ter água, mas ela vai abençoar Aparecida, junto com a nossa padroeira, Nossa Senhora Aparecida. Mesmo sem as fantasias oficiais, a comissão de frente mostrou energia e promete emocionar quem for ao desfile do grupo especial no próximo sábado. Tudo certo e a nossa escola, se Deus quiser, é campeã. Aparecida foi muito bom. Depois foi a vez da escola de samba Sem Compromisso. Com o tema O Pão Nosso de Cada Dia, que o diabo amassou e Deus consagrou, a escola também promete um belo desfile. Nós estamos mostrando aqui a força da Zona Norte. Eu digo para todos, em breve nós vamos tomar todo esse sambódromo. Ainda participaram do ensaio técnico Unidos do Alvorada e Reino Unido da Liberdade. Dona Maria chegou cedo para acompanhar o ensaio da Escola do Coração. Já tem a fantasia. Estamos aí. Com certeza esse ano nós vamos ser campeões. Com certeza. Os ensaios começam às 8 horas da noite. Hoje é a vez das escolas Primos da Ilha, A Grande Família, Vitória Régia e Andanças de Ciganos. O Jornal em Tempo termina aqui. Você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo. E tem também o nosso número do WhatsApp que está aqui na sua tela. Uma ótima noite para você. Tchau. Tá?